montagem do paneleiro com nichos da cozinha modular Glória, que está disponível na cor castanho, conforme o exemplo de montagem, e na cor branco. Este produto possui os detalhes usinados, puxador ABS e os pés com regulagem, além de um excelente aproveitamento do seu espaço interno. Ainda ficou com alguma dúvida sobre a montagem? Deixe aqui nos comentários que a gente responde.